Oi, eu sou a encantada Gabi, muito prazer, e tenho 19 anos. Vamos ligar a TV. Vai começar. Ah, Marcelinho não é de nada, não. Felipe. Vamos, Felipe! Vamos, time! Bolão? Você sabe que seu time vai perder, né? Vamos! Agora, presta atenção, olha lá, olha lá. Vai! Vai! Ferrou! Não dá nada, dá nada. Foi trave, mas vamos lá. Agora vai. Vamos, Felipe! Ah, vai sim. Campeão!